Aí, ó. Não, o que a namorada faz? Tem fingimento não, ó. Aconteceu o quê, Iqua? Pequeno acidente, perdão. É. Isso aí que é raiz, vai botar 110 libras com a bombinha manual, ó. Você tem que fazer o quê? Firmar o cotovelo, firmar a roda, aí, ó. Isso aí, ó. Puta! Pra mountain bike ela vai, mas pitch. É 50 libras, vai levar o cabelo do dia hoje. Aquela outra nem fosse mais. Ei, saí de casa, botei 120. Putz! Isso aí, andar com 50.